Oi, garelinha. Olha, pessoal, tô com mais slime aqui na mão. Eu vou tirar ela toda do pote pra não te mostrar. Pera. Ninguém lá, pessoal. Aqui eu tô com uma slime, né, pessoal? Tirar a tampa daqui. Vem, sabe com o que, pessoal? Pessoal, eu vou fazer um novo negócio. Tá vendo? Cheio de brilho? Cheio de brilho. Eu vou mostrar pra vocês fazer um negócio bem legal. Minha slime ficou um pouco dura, mas não tem problema. Problema, pessoal. Eu vou te mostrar uma coisa, pessoal. Eu tenho um livrão ali, mas, pessoal, o mais divertido é slime. Vamos ver se ela faz pum. Pega o pote e enfia lá dentro. Vai. Eu vou falar um negócio importante pra vocês, tá? Tá, Garelli? Sabe, Garelli? Também vem esse silicone aqui que tem brilho por trás, ó. Lá tá cheio de brilhinho. E aí eu quero mostrar pra vocês. Ele vem dentro do pote, assim. Ele vem assim, ó. Quer ver, Garelli? O Gadelinha, sabe quem é? Não pode roubar nada dos outros, não pode pegar nada dos outros. Também veio essa bolinha aqui dentro da slime, por isso que eu vou pôr ela lá dentro já. Tá vendo, Gadelinha? Olha.